salve, rapaziada. Pedro 95 Henrique na área. E hoje, rapaziada, depois de muito tempo, né, rapaziada, você gravar um vídeo pra vocês aqui no canal, né, família, mano? Tamo de volta, velho, daquele jeitão e com muitos conteúdos novos pra vocês aqui, rapaziada. Que você tá doido, mano, ó. Saberosa tá aqui com nós hoje, rapaz. Hoje é dia do vídeo, rapaz, mano. É o disparar todos os alarmes dos carros do shopping, né, rapaziada? Mano, que você é louco, mano. Deixa eu abrir o som da Saveiro que vocês verem aqui, rapaziada, ó. Já que vocês verem, mano, ó. Se liga, rapaziada, como é que tá o som da Saveiro, mano, ó. Cê é louco, o somzinho tá pronto já, rapaziada. Pronto pra funcionar, mano. Mano, nós vamos botar pra torar esse som, velho. Vai ser agora ou nunca, rapaziada. Videozinho rápido pra vocês aqui, rapaziada, mano. Vamos lá, rapaziada. Eu acho que eu vou entrar, mano. Mano, como vai ser um vídeo rápido, rapaziada. Mano, já vou entrar por aqui mesmo, velho. Daquele jeitão, mano, ó. Daquele jeitão, já vou entrar por aqui, ó. Daquele jeitão, pá. Deixaram eu entrar, boa. Mano, é agora ou nunca, rapaziada. Cê é louco, mano. Agora ou nunca, tio. Chama, filho! Estourou já, rapaziada! Estourou já, mano! Chama! Estourou já, mano! Chama, filho! Chama, filho. Velho. Você não tá estourando aqui ainda, velho. Você é louco. Mano do céu. Mano, vocês por aqui. Se estiver gostado, deixe um like e se inscreva no canal. Falou!